As redes sociais têm se tornado a principal fonte de conteúdo procurada por adolescentes, jovens e adultos no mundo atual. Na área da nutrição, esse conteúdo publicado em redes sociais tem preocupado bastante os profissionais que atuam no tratamento de pacientes, como os médicos e nutricionistas, já que muitos dos seus clientes têm preferido seguir orientações sobre bem-estar, alimentação e prática de atividades físicas, que são divulgados por blogueiros, atletas e celebridades da internet. Há muitos riscos, né, em seguir essas dietas de internet, né, dietas que a gente busca, às vezes, né, nesses sites de busca ou mesmo nas redes sociais. Porque cada pessoa ela é única. Então, assim, dentro, né, do consultório, a gente vai sempre estar ali avaliando a pessoa individualmente, né? Então, a gente trabalha sempre buscando os hábitos, né, aquilo que a pessoa gosta, o que ela não gosta, qual que é o objetivo dela, né? Então, às vezes, quando você pega algum plano alimentar, uma dieta da internet, o objetivo daquela pessoa é outro, né? Então, às vezes, aquela pessoa está buscando ganhar massa muscular e você está querendo emagrecer, né? E, assim, claro que a gente pode ali pegar dicas, né? Orientações de pessoas que têm essa exposição, às vezes, na internet, né? Ou nos sites de busca. Porém, copiar tudo igualzinho é um risco muito grande, porque, às vezes, você vai ficar deficiente de algum nutriente e, às vezes, pode isso te ocasionar algum sintoma no futuro, né? Ou alguma alteração de exame ou algum desconforto. Então, sempre que quiser seguir algum plano, procure um nutricionista, que é o profissional habilitado para te prescrever dietas, né? Elaborar o seu plano alimentar de acordo com as suas necessidades. Fernanda ainda reforça a importância da nutrição individualizada, onde proporciona uma qualidade alimentar para cada paciente de forma saudável e faz um alerta para os cuidados com a alimentação para as atividades físicas. Sim, eu mesma trabalho, né, com a nutrição individualizada, uma prescrição, né, de acordo com aquilo que o paciente traz de queixas para mim, né? Então, eu não vou colocar num plano dele ricota se ele não gosta de ricota, né? Não vou colocar no plano berinjela se a pessoa não come berinjela. Então, tudo respeitando, né, o paladar de cada um. Claro que a gente vai orientar para que aquela pessoa coma de maneira mais saudável, né? Então, se ela come de maneira muito errada, a gente vai tentar introduzir alguns alimentos mais saudáveis. Mas, assim, de forma alguma com imposições, né? Então, tudo aquilo que é muito taxativo, né? Ou que é feito de forma muito obrigatória, normalmente a pessoa não segue e ela larga, né? Então, o meu trabalho ele é feito de forma individualizada, né? Prescrita ali de acordo com as suas necessidades, desgosto, paladar e a sua rotina também, seja ali rotina de treinos, seja rotina de trabalho. Então, a nutrição esportiva ela tem essa função de orientar na sua prática esportiva também. O primeiro passo, realmente, né, quando você se matricula, é procurar o profissional de nutrição para te orientar na alimentação. Porque muitas das vezes as pessoas até passam mal na academia. Então, sente tontura, mal-estar, ou porque vai sem comer, ou porque vai comendo muito, então faz uma refeição muito volumosa antes de treinar, então pode passar mal, dar algum desconforto, né, no estômago, e aí às vezes tem diarreia, né, tem pessoas que vomitam, então assim, é muito perigoso, né, você sair já para atividade física sem ter uma boa base ali da alimentação.